Aí, ó. Tô ouvindo, hein, Lucão? Ó, oh, trouxe outra câmera pra caber o Lucão, focar? Cabe eu e a mãe dele nessa daí. Ah, é? Um será, velho, que cabe? Cabe. Acho que não, hein? Cabe, velho. Cabe, eu olhei, cabe. Não cabe, não? Não. Vamos pegar essa câmera aí da transmissão, então, da live do evento. Ó, os caras agora tá tudo de um bonde da... Da Everyday. Nossa, os caras são zica mesmo, hein? Quando é gym, é uma galera de gym, né? Esportivo é esportivo, agora é Everyday. Né? E joga que tem que passar longe, né? Desses caras aí. De joga tem que passar longe, né? Joga tem que passar longe. Onde é o Vátio? Não, agora tá filmando. Conta uma história pra nós aí da escola. Não sei de nada. Mas um beijão aí, é, mas só usa pra dar rolê de vez em quando, não é? Se eu sair de domingo, igual macarrão. Da mulher, eu catei da mulher lá, tá verguida. O Lê falou: se rebaixar mais, fica da hora, tá bom? De dar risada e começar a caçar. Vamos lá, você pega primeiro. Olha só, as criaturas estoicas e graciosas das profundezas. Hã? Que palavras complicadas, Patrick. Você nunca disse isso antes. Bobagem, o meu vocabulário está se expandindo sem limite. Vamos expandir as nossas redes de água-viva. Vamos, Patrick!